amados e amadas, aqui é a parte da Cigana do Baralho. Eu estou aqui hoje com as previsões para Escorpião, outubro de 2019. Escorpião, vamos ver o que que vem aí reservar para você, hein, Escorpião? Pelo menos as previsões para setembro foram ótimas, hein? Até hoje está tendo uns bons momentos, né? Que bom, né? Gente, hoje, né, a minha janela tá fechada porque aqui tá chovendo, eu adoro chuva, tá chovendo e fazendo frio, amo. Então hoje tá mais silencioso e tá um pouco mais tarde, tá? A gente vai estar usando o Legacy of Divine Tarot, tá? Esse tarot maravilhoso aqui. Vou estar usando os arcanos maiores pra energia astral do mês. Gente, a energia astral do mês sempre eu falo no começo, eu coloco a carta aqui e falo no começo, então presta atenção. Tá? Porque teve um comentário, não sei qual vídeo meu, a pessoa falou, você não falou da carta do sol, eu acho que era de gêmeos, a carta estava aqui, eu já tinha falado da carta, é a primeira carta que eu tiro e a primeira carta que eu falo, e é aquela energia ali que vai mandar em todas as cartas, tanto que eu falo, olha, você está sob a influência de tal carta, então não precisa disso, não precisa daquilo, tá? E antes de começar, o que a gente tem que fazer? Ó, vamos lá? Comigo? Deixa o seu joinha, tá? Se inscreve e ativa o sininho. Joinha, inscreveu, sininho, tá? Primeira coisa, já chegou, ó, com os dois dedão no joinha. Vai deixando o joinha, tá? Senão você depois esquece de dar o joinha, se você não der no começo do vídeo. E através do seu joinha aqui, o YouTube vai mostrando para as outras pessoas, né, o meu vídeo. Dia 1º, terça-feira que vem, tá? Vai ter a live de especial de aniversário para os librianos, tá? Mas todos estão convidados, por quê? Porque vai ser uma roda de caridade com perguntas a partir de R$ 2. Então eu vou responder qualquer pergunta de R$ 2. Os librianos vão perguntar grátis, tá? Nossa, Paty, mas você está cobrando? Não, eu não estou cobrando. R$ 2, não... o YouTube fica com metade disso e eu fico com metade de R$ 2. Isso convertido em dólar, alguns centavos. Vai virar centavos. Então, eu não tô cobrando. Nada, nada, nada. Tá? Não tô cobrando de vocês. É só mesmo uma doação e para vocês poderem também participar. Agora, se quiser uma pergunta minha, apesar que eu não faço uma pergunta só, eu faço um jogo completo, me chama lá no WhatsApp, esse que tá aparecendo aí, tá? Na sua tela. Também adquiri, ó, os produtos de Dona Sete Saias, ó, ou de Pai Oxóssi, pra prosperidade, pro amor, tá? Quiser anéis consagrados, camisetas, mapa astral, tá? Gente, ó, não perde não. Essa semana eu tô dando mapa astral, dando mesmo, tá? R$ 500 o mapa astral que eu faço. Tô dando mapa astral de R$ 25 nas lives. Não percam as lives, tá? As lives, ó, R$ 25 tá saindo mapa astral aí. Tem gente se aproveitando. Por que que eu tô fazendo isso? Porque toda vez tem gente vindo aqui nas previsões mensais e não sabe o que tá acontecendo. Ah! Eu não tô namorando, não vai acontecer nada, tá acontecendo nada disso com a minha vida. Mas por isso que tem que ter uma mapa astral, pra você ver os outros aspectos. Aí você vai falar, ah, eu posso olhar meu ascendente ali, eu posso olhar minha lua. Aí você vai entender mais as posições e as previsões vão ficar muito mais corretas pra vocês, tá? E se você não conhece meu novo canal, o Reconectar da Alma, eu vou deixar aqui no izinho, também na descrição desse vídeo, a playlist completa com as previsões pro mês de outubro, tá? Não perca, vai lá conferir, porque o vídeo mais bombado desse mês vai ser sorteado, ó, o queridinho aqui de todo mundo quer perfume de Dona Sete Saias, só pra você que tá aqui no Brasil, hein? Então, ó, só pra você que tá aqui no Brasil. Então aproveita e, ó, vão bombar aqui, escorpianos, esse vídeo, ok? Então, antes de começar, já sabe, né? Faz a pergunta aqui. Ah, gente, me segue lá, antes de fazer a pergunta. Me segue lá no Instagram, arroba Paty da Cigana do Baralho. Tá rolando lá uma promoção. Corre lá e me segue. Agora eu vou estar aqui, né? Fazendo os três montinhos, tá? Então, faça uma pergunta. Aquilo que você ainda não perguntou para a espiritualidade. Então, pensa, mentaliza aí. Pensa a Deus na sua grandiosidade, no seu poder, que te dê aí, né, o discernimento de estar escolhendo o montinho certo. Tá? Peço aos meus espíritos guardiões, protetores da minha casa, da minha vida, peço a Deus, acima de tudo, que venha abençoar essa tiragem para quem for escolher. Peço a minha cigana do baralho, poderosa, amada, que está comigo sempre, que venha aqui ajudar a escolha correta de cada um de vocês que estarão aqui escolhendo esses montinhos. Gratidão, minha cigana, gratidão. Montinho 1, montinho 2 e montinho 3. Então, montinho 1. Vassoura da bruxa,
Montinho 2, quartzo branco. Montinho 3, ônix negra. Então, quem escolheu montinho 1 da pedra vassourinha da bruxa, vou deixar aqui. Quem escolheu o número 2, quartzo branco, vou deixar aqui também. E quem escolheu, né, o ônix negro, vou deixar aqui no finalzinho, eu venho falar para vocês. Deixa eu arredar esse para cá, pra não tomar muito, porque eu vou abrir o baralho aqui, é diferente, né? E agora nós vamos tirar a energia astral do mês pro escorpião. Energia... Então vamos começar agora com a energia astral do mês, com os arcanos maiores para escorpião. Energia astral do mês, escorpião, outubro de 2019. Energia astral do mês, outubro de 2019. Energia astral do mês pro escorpiano, outubro de 2019. Gratidão, minha cigana. Gratidão, minha cigana. Gratidão e gratidão e gratidão sempre. Então, vamos ver que carta que vai sair? A carta da alta sacerdotisa. Carta poderosa, maravilhosa essa carta. Olha como é linda. Essa carta vem trazendo principalmente iluminação espiritual. Conexão com o interior, tá? Conexão com o espiritual. Eu vejo muitos de vocês aí conseguindo ter uma conexão muito maior. Os olhos vão se abrir para as questões espirituais. Tá? Vocês estarão aí realmente voltados. Apesar, né? Todo mundo sabe que escorpião é o signo mais místico, né, do horóscopo, né, da astrologia. Então, você vai estar ainda mais conectado, né, com a espiritualidade, vai estar com os olhos mais abertos. Muitos de vocês vão até... está aí vendo algum dom, né? Desenvolvendo algum dom aí, tá? Eu vejo isso pra você, tá? A alta sacerdotisa. Muito linda. E agora eu vou tirar 9 cartas, tá? Pra ver o que vai acontecer na vida aí, né? Nesse mês de outubro, na vida do escorpião. Escorpião, minha cigana, capricha pros escorpianos. Outubro de 2019, escorpião, capricha minha cigana, para os escorpianos, opa, já saiu uma, deixa aqui, escorpião, capricha minha cigana, pros, epa, já saiu outra, para os escorpianos, escorpião, ó, os escorpianos estão, depois eu mostro, tá, gente, então, que tão, hein, tô querendo saber das coisas antes de eu terminar, capricha aí minha cigana, para os escorpianos, que eles estão, ó, ansiosos, querendo aí, saber o que vai acontecer aí para eles nesse mês de outubro. Tem novidade para o escorpião? Gratidão, minha cigana, gratidão, minha cigana, gratidão e gratidão, gratidão sempre. Então vamos lá. Primeira carta que saiu, tá? A carta do topo foi o Cavaleiro de Copas. Maravilhosa, olha. Muito linda. Gente, não liga não, porque eu tô no escuro, vai dar algum reflexo. Então aqui, ó. Cavaleiro de Copas, lindo. A segunda foi o 6 de Paus. Olha que linda essa carta, o 6 de Paus. Tá? Então vamos agora tirar as próximas. Deixa eu colocar bem aqui. 8 de Espadas. Pagem de Espadas. 9 de Ouros. Rei de Ouros. Olha. Dez de Ouros. Epa, nossa. Até que sai ouro aqui, hein? Elele. Tem que ver, tá bom. 2 de Ouros. De Ouros também. Oxi. Então só falta mais 2. 3 de Paus. Mais uma, a última. As de Copas. Então, que lindas, não? Muito linda. Muito, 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 muito lindo. Então, primeira coisa. Né, só saiu uma de espada só. Então, já vou na primeira de espada para falar. Saiu 8 de espadas. 8 de espadas, ele fala muito de você se sentir... preocupado, você se sentir angustiado, triste, tá? Você se sentir aprisionado em alguns sentimentos que você tem aí há muito tempo, tá? Então, ele vem falando disso.
né? Vem te dando esse alerta para você parar de sofrer. Se você vem sofrendo por alguma coisa aí há muito tempo, coisas que a gente vai guardando há anos e anos, é para você se libertar disso. Então, tá na hora de se libertar, tá? Aí nós vamos ver as outras aqui, que aí eu vou falar por que que tá na hora de se libertar. Então, primeiro, tirar todo o peso de cima de você, né? Não achar que você é o culpado de sentir essas dores, né? As dores interiores, né? Ter a consciência que não é culpa sua. E realmente perdoar se precisa perdoar alguma coisa e esquecer o passado, deixar ele lá onde que ele tá, lá no passado, para aí curtir as coisas futuras que vão vir aqui para você, tá? Então deixa aqui e vamos ver as próximas cartas. Então agora eu vou falar das cartas de copas. São duas. É, são duas de copas. O As de copas e o Cavaleiro de... Então deixa eu falar dessas duas cartas, né? Primeiro, a carta do As. Vou falar aqui do As de copas. Saiu lá a sacerdotisa, que eu falei que eu tinha que ter uma conexão mais com o espiritual. Na verdade, o As de copas, ele vem falando isso, tá? É uma das cartas mais positivas do tarô. Ele vem falando isso, essa conexão espiritual, essa conexão com o divino, tá? Essas bênçãos que vêm realmente do universo para você. Então, tudo que acontecer nesse mês de outubro para você, será aqui, ó, realmente abençoado pela espiritualidade. Sua conexão espiritual vai estar muito forte, muito, muito forte. Então, aqui a alta sacerdotisa, junto com o As de Copas, vem dizendo isso. Tá? Conexão fortíssima com a espiritualidade, então tá na hora realmente de fazer pedidos, tá? Tá na hora de você agradecer também, principalmente, né? Agradecer para que as coisas aconteçam da maneira que você quer, porque a gente não tem que só pedir, a gente tem que agradecer. E com duas cartas dessas falando, né, que a espiritualidade tá aí, tá te protegendo, coisa melhor, não tem coisa melhor. Cavaleiro, ele vem falando de amor. Se você tá solteiro e tá em busca de um amor, ele vem falando de um amor aí que tá chegando. Alguém que vai fazer realmente o seu coração bater. Pode ser um amigo, tá, escorpiano? Pode ser um amigo, alguém que você já conhece, vai se declarar para você. Mas eu vejo realmente aqui um amor chegando, um novo amor chegando, vai fazer seu coração bater. Vejo aqui uma união muito linda, uma união kármica. Aí, se você está começando um namoro ou se você está realmente apaixonado por alguém, essa pessoa vai vir para você, tá? Com as bênçãos da espiritualidade e é um amor, realmente é um amor de outras vidas. Então, você que está solteiro, tá? Aguarde que tem um amor lindo chegando para você em outubro aí, ok? Você que já tem seu par, eu vejo estabilidade, tranquilidade, felicidade, ainda mais com as bênçãos da espiritualidade para você. Então, no amor, vejo aí, ó. Chegando amor, hein? Que coisa boa, hein, escorpião? Então agora vamos vou falar sobre o de... Ah, tinha mais um de espadas, né? Tinha o Pajem de espadas. Deixa eu falar do Pajem de espadas, então. Mas o Pajem de espadas, ele vem numa hora boa. Porque o Pajem de espadas, ele vem falando aqui que vão acontecer coisas rápidas. Vai acontecer uma oportunidade, você vai ter uma oportunidade aí rápida, tá? Vai ser algum acontecimento... Muito bom vai acontecer aí pra você, né? Algo bom vai acontecer pra você. E é pra você, ó, segurar, tá? Então, o oito lá fala pra você esquecer o passado. E esse aqui vem falando, ó, tem uma oportunidade boa aí pra você, tá? E é pra você agarra. Agarra essa oportunidade. Não deixa passar, não, que é uma oportunidade única, né? Agora vamos ver se é no setor. Porque não, pode ser amor também, né? Pode ser o seu grande amor aí que acabei de falar, tá? É pra você, ó, não largar, tá? Então, pra você realmente aproveitar a oportunidade que o universo tá te dando. Tá ok? Agora vamos ver as de ouros, que são muitas. Isso. As de ouros são o 10 de ouros, que representa o signo de Virgem, o rei de ouros, o 2 de ouros e o 9 de ouros. Deixa eu pôr aqui na ordem. 2, 9, 10 e rei. Deixa eu aqui na ordem, que aí eu vou falando, né? Cada um o significado. Começando aqui com 2 de ouros. Né? Complementando o Pajem de espadas, tá? Porque vem falando aqui, ó, que vai ter novas oportunidades aí para você, tá? Vai chegar na sua vida e você vai ter que fazer escolhas. Olha aí, pode ser mais de uma oportunidade, ó. Questão financeira. Você vai ter que fazer escolhas aí, né? E isso é bom, tá vendo? Então vai chegar lá o Pajem de espadas falando que vai ter uma surpresa, que é para você aproveitar a oportunidade, vem o dois aqui falando realmente isso. Vai chegar aí na sua vida algo bom, uma oportunidade incrível, você vai ter que escolher aí. De repente você já tem um emprego, vai chegar uma outra oportunidade,
De repente você tem o seu negócio, vai chegar alguém querendo ser sócio, ou você está desempregado, vai surgir de repente dois empregos, você vai estar aí entre dois, tá? Agora vamos falar aqui do 9. O 9 ele fala que você tem direito a tudo que você vem recebendo do universo, né? Se você vai ter essa oportunidade, é direito seu, tá? Então não reclame ou não se menospreze, tá? Vai receber bênçãos, tá? Financeiras. Essa grande oportunidade financeira que vai chegar aí na sua vida, você de repente vai até achar assim: ah, não, eu não sou tão. Eu não mereço tanto. Merece, tá? A espiritualidade tá com você. É um mês que a espiritualidade tá em alta, então você merece tudo de bom que o material, em relação ao material, tá? Então, agradeça. Não pensa assim: ah, será que eu vou conseguir? De repente é um emprego difícil, será que eu vou conseguir? Vai conseguir, tá? Vejo sim você tendo vitórias e você é merecedor dessa recompensa. Não se menospreze, ok? Então vamos passar agora aqui para o 10 de ouros, tá? O 10 de ouros ele aponta aí segurança e prosperidade, tá vendo? Vem falando aí. Ele fala sobre segurança, prosperidade. Vejo suas metas sendo cumpridas, tá? Conquistas, problemas financeiros sendo resolvidos. Vai ser um momento muito bom aí mesmo, tá vendo? Ó, vai chegar a oportunidade, duas cartas falando, você vai ter que escolher, né? A 9 falando que tudo que vier é de direito seu, e a 10 falando que realmente os seus sonhos, né? A prosperidade, a segurança material vai chegar para sua vida. Então você vai ter equilíbrio aí nas finanças, viu? E vamos aqui agora fechar com o Rei de Ouro, né? O Rei de Ouro, ele simboliza realmente a inteligência financeira, tá? Ele realmente você coloca em prática, as questões financeiras, você vai saber mexer com seu dinheiro aí, tá? Então você vai ajudar alguém a resolver problemas financeiros, porque você é muito inteligente, você vai conseguir tá aí, de repente tem alguém precisando de um conselho aí em relação a dinheiro, você vai estar ajudando. Também mostra uma pessoa ambiciosa, determinada, tá? E pronta a conquistar os seus objetivos, né? E você não tem medo de correr riscos, não. Ó, vai ter duas oportunidades aí, ó. Vejo você escolhendo. Você vai escolher. E que vier é mérito seu, você merece, tá? E só coisa boa. Então, as cartas de ouro vêm falando conquista, coisas boas, merecimento, né? Oportunidade de novos desafios e novos projetos. E ó, né? Agindo com clareza e com inteligência material. Não tem coisa melhor do que isso, né? Ó, amor e dinheiro e espiritual. Já tá, ó. Então vamos ver agora como vai fechar aqui nas cartas de paus, tá? Foi o 3 de paus e o 6 de. Primeiro, o 3. O 3 de paus. Arredar pra cá. O 3 de paus, ele vem falando, indicando realmente, se você se esforçar aí ao máximo, você vai conseguir cumprir as suas metas, você vai conseguir alcançar seus objetivos. Então, né, o mês aí tá falando pra você que o universo tá realmente te ajudando. É só você fazer a sua parte. Também, gente, o lado material ali tá muito bom, mas pra quem trabalha, né, se você fica sentado o dia inteiro esperando que as coisas aconteçam, não vão acontecer. Né? Então, tá falando para aquela pessoa que batalha, aquela pessoa que tem um projeto, aquela pessoa que estuda para poder ter um melhor cargo, aquela pessoa que vai atrás de um novo cargo, sabe? Então é isso. Momentos muito bons, mas você tem que aqui, ó, né? Você tem que fazer por onde? Vamos agora para a carta 6. Ela indica aí que você vai conseguir dominar situações que te preocupam. De repente você tá aí preocupado com alguma situação, né? Tá preocupado e você vai conseguir realmente tomar conta desse problema. Você vai resolver essa situação, você vai dominar essa situação, tá? Mesmo que demore um pouquinho, mesmo que demore aí ao longo do mês, mas eu vejo você resolvendo as coisas assim que tem que ser resolvidas, né? Tá vendo aqui ele vindo? Parece que ele tá vindo de uma batalha e tá vindo vitorioso. O 6 de paus. Pois é. Então, assim, ele vem falando: olha, você vai conseguir, tá? Você vai ser vitorioso, sim. Não vai ser rápido, vai ser durante o mês, mas vejo aqui vitória. Então, vamos resumir aqui. Muito fácil, né? Resumir. Primeiro, conexão espiritual tá muito alta, maravilhosa. Segundo, novo amor. E os amores que já existem
serão mais fortes ainda, vai ser um mês de amor mesmo. Financeiro, perfeito, você agindo com inteligência, né? Planejando, conquistando e tendo direito de conquistar, tá? Não precisa ficar com medo de achar que não dá conta, tá? Vai ter mais de uma oportunidade surgindo aí para você, você vai ter que decidir, tão importante que é, né? Os de paus vindo falando que você, é só você seguir em frente, é só você batalhar, que você precisa batalhar, e aí sim você vai conquistar. Então tem amor, tem financeiro bom, tem espiritual bom, e ainda aí tem a segurança, tem a confiança realmente de estar conquistando as coisas com o seu, com o seu querer, com o seu trabalho, né? Porque não adianta eu sentar aqui e as cartas falarem, nossa, vai ser um mês maravilhoso de prosperidade. Como que vai ser um mês maravilhoso para mim se eu tô só sentada esperando cair do céu? Não, eu tenho que levar currículo, né? Se eu trabalho, eu tenho que mostrar melhor o meu trabalho. Se eu trabalho por conta e vai vir uma ajuda, alguém querendo me ajudar, uma oportunidade boa, eu tenho que agarrar. Então eu tenho que trabalhar para isso também, eu tenho que batalhar. E aí sim, eu vejo só coisas boas. Amor, espiritualidade, dinheiro, né? E ainda coragem de estar enfrentando todos esses problemas, principalmente no quesito aí do trabalho, né? De ir lá e conquistar os seus objetivos. Não deixar só na cabeça, não. Realmente realizar os seus objetivos. Maravilhosa essa tiragem para você, Escorpião. Maravilhosa. Agora eu vou tirar aqui duas cartas para saúde. Vamos ver como que tá a saúde de Escorpião, né? Vamos ver como que tá a saúde de Escorpião. Duas cartas, minha cigana, para Escorpião. Duas cartas para Escorpião, minha cigana, capricha. Capricha aí para Escorpião. Já vai caprichando, minha cigana. Capricha para Escorpião. Vai caprichando, minha cigana, capricha. Capricha, minha cigana. Capricha aí. Duas cartinhas para o Escorpiano, outubro de 2019. Para saúde. Obrigado, minha cigana. Gratidão sempre. Gratidão, minha rainha. Gratidão, minha rainha. Okcha. Oriokcha. Gratidão, minha cigana. Vamos lá? Carta do Sete de Paus. E carta do Quatro de Copas. Então vamos, né? Vou pegar essas duas cartas e vamos ver. Essas duas cartas vem dando um alerta aí para você se preocupar mais com as questões emocionais, não assim de relacionamento, tá? Do seu emocional, tá? Tá vendo aqui, ó, como tá triste, desolado? Tadinho, olha como ele tá triste. Triste, né? Então eu vejo aqui esse problema assim de ficar ansioso, de ficar melancólico, ter pensamentos negativos, tá? Você não precisa disso aqui, ó. Olha por quem tá te regendo esse mês. Alta sacerdotisa, espiritualidade vem te protegendo. E aqui vem falando a carta aqui do Sete de Paus. Sete de Paus está falando para você ser firme no que você pensa, nos seus sentimentos. Então não é para você sofrer, não. Tá? Eu vejo sofrimento aqui sem porquê. Não vejo depressão, não, tá? Só vejo uma leve melancolia. Por isso que essa carta está falando que é para você, ó, enfrentar com peito aberto. Tá? Se você já está passando por alguma doença e tá aí em tratamento, então, para você se abalar, não. É para você já jogar a toalha, não. Não, é para você batalhar. Pegar a oportunidade aí e batalhar pela sua vida, pela sua saúde. Porque tem gente que faz o quê? Ah, eu tô doente, azar, quero morrer. É isso. As pessoas ficam aí, fica melancólico, ou senão fica assim, ai, coitadinho de mim, tô doente. Não, tá? Não é hora para isso. Tá? Não vejo doença aqui séria. Quando eu vejo, eu falo assim, vá, procura um médico. Tô falando na questão emocional, na questão psicológica, tá? Eu vejo só uma melancolia, um vitimismo, tá? E essa carta vem falando aqui para você não se vitimizar, tá? Ela vem falando para você ter coragem, levantar a cabeça que você não tá doente. Lógico que quando a gente tem pensamentos repetitivos, pensamentos negativos, por mais de 4 semanas, é lógico que tem que procurar um médico, mas nessa aqui a carta tá mostrando não. Tá mostrando uma tristeza assim de reclamar da vida, tá? Pode estar aí angustiado de ficar reclamando da vida. A vida sua não tá tão ruim não. E se você também tá doente, é hora de se adaptar à doença, né? Ainda mais se for uma doença que não tem cura, uma doença que precisa de tratamento ao resto da vida. Tem gente que fala, eu não quero tomar remédio. Gente, eu tenho hipertensão.
Genética. Com 19 anos de idade, eu tinha que tomar remédio já para minha hipertensão, tá? Não é hipertensão porque criei, não. Não. Eu já venho de família, herdei do meu pai. Eu tomo meus remédios, não vejo vergonha nenhuma nisso. E conheço pessoas mais idosas, pessoas mais jovens que falam assim: eu não vou tomar remédio para pressão, não, porque vai que meu organismo acostuma. Gente, é coisa séria. Tratamento é coisa séria, tá? Tem que fazer. Mesmo se for fazer o resto da vida. O tratamento tá aí para te ajudar. Então, continue no seu tratamento e pare de se vitimizar, tá ok? Tá, ah, é um tratamento mais difícil? Continue. Você tem força para isso, tá? E tem que se adaptar, sim. É a sua realidade agora. Se tiver que fazer um tratamento a longo prazo aí, vai jogar toalha? Não. Vai ficar reclamando da vida? Não. Vai levantar a cabeça, seguir em frente e fazer o tratamento corretamente. Mas eu vejo realmente aqui vitimismo, reclamação, tá? E falta de coragem. Essa carta aqui vem falando: tenha coragem e aí enfrente o que tem que enfrentar. Se for uma doença que você já sabe e está fazendo tratamento, continue, continue, ok? Porque vai dar bom resultado. E se você aí só está sentindo tristeza, levanta essa cabeça. Não é nenhuma doença psiquiátrica, não, tá? Só se passar de 4 semanas esses sintomas aí, procure um médico, sim. Mas que eu vejo aqui, não. Eu vejo muita reclamação mesmo. Tá chateado com tudo e reclamando de tudo. Tá? Aquela pessoa que já acorda reclamando. Então, agora vamos para o conselho final. Três cartas para o conselho final, tá? Três cartas, conselho final para o escorpião, minha cigana. Capricha aí, três cartas. Conselho final para o escorpiano. Conselho final para o escorpião. Capricha, minha cigana. Capricha, minha cigana. Capricha, minha cigana. Capricha, minha cigana. Vamos lá, gratidão, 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 sempre. Vamos lá nas seis cartas de conselho final. Carta do seis de copas. Carta do sete de copas? Como assim, gente? Ó, e olha que não tá na ordem não, tá? Do pajem de paus. Então vamos lá falar o que que esse baralho tá dando de conselho final aí. Vou falar primeiro do pajem de paus. Pajem de paus vem anunciando aí que alguém vem te trazer uma novidade. Então, fiquem alerta, tá? Pode ser aquela oportunidade lá, tá? A oportunidade lá financeira. Então, fiquem alerta aí que ele vem falando isso, tá? Alguém aí vai chegar até você, vai te trazer uma surpresa inesperada, tá? Algo que você tá querendo muito. Pode ser aquela questão financeira, aqueles dois, duas oportunidades lá. Vem aqui se confirmando, tá? Então, calma aí que vem coisa boa aí. É pra você ficar atento, não perder aí. Tá, oportunidade. Agora vamos para os dois de, né, as duas cartas de copas. O seis de copas e o sete de copas. O seis de copas, ele vem falando para você parar de se libertar do passado. Tá vendo aqui a criancinha lembrando? Ai, tô lembrando. Ai, como era bom a minha vida, né? Você precisa realmente se libertar do passado aí, né? Se encontrar aqui no presente agora. Só assim você vai conseguir ser feliz. Tá? O 7, ele vem te dizendo que tem aí, ó, ao seu redor coisas que você não tá vendo. Pode ver que é uma carta que ela pode ser negativa, tanto negativa quanto positiva, dependendo daquilo que você está perto dela. Tá vendo? Tem cálices aqui, ó, de tudo quanto é jeito. Tá? Mas aqui ela tá positiva. Ela tá falando pra você assim: olha, essa aqui, para de ficar pensando no passado, né? Se concentre agora no futuro, no presente. Se concentre no presente, né? Esqueça, siga, olha aí do seu lado, né? Você tem tudo do seu lado. Então, deixa pra lá. Se for questão amorosa, tá? Principalmente questão amorosa, né? Ai, como meu relacionamento com fulano era bom. E de repente tem uma pessoa que te ama, te idolatra e você não vê. Então, tá na hora realmente de esquecer o passado e seguir em frente, tá? Então, conselho final é: aproveite as oportunidades que tá vindo aí, tá? Esqueça o passado. E olha aqui ao seu redor, que tem coisa boa aí ao seu redor. Pode ser um grande amor, pode ser um trabalho melhor, mas eu vejo mais na questão amorosa, tá? Você tá deixando passar a oportunidade aí. De repente tá sonhando tanto com alguém lá do passado, né? E essa pessoa não vai vir. Tá vindo alguém novo aí, tá? Mas pode ser também questão financeira. Ah, eu vivi uma vida tão boa, agora minha vida é tão tristinha. Ó, olha as coisas ao seu redor. Tá saudável, você tem uma vida saudável, você come, você bebe, você consegue passear. Olha as coisas boas que estão acontecendo aí, tá? Então, para de pensar no passado,
Se concentre no futuro e veja as coisas boas aí do seu dia a dia. Agora vamos aqui para você que escolheu um montinho de número 1, a vassoura de bruxa, tá? Já sabem que eu já embaralhei, agora é só tirar as cartas. Carta da tesoura aberta e da tesoura fechada. Carta da grade. A resposta para você foi não, porque primeiro estava aberta, mas vieram e fecharam os seus caminhos, tá? Então eu vejo caminhos fechados aqui. Então a resposta para você que escolheu o montinho de número 1 é não. Então agora, para você que escolheu o montinho de número 2, o quartzo branco. Carta da escada. Carta do cachorro. Carta da pimenteira. Resposta para você também é não, tá? E cuidado aí, para você que escolheu esse montinho. Vejo magia negra sendo lançada sobre você. Cuidado aí, tá? E agora a última, a Ônix, né? Cartinha da Ônix. Vamos lá. Carta do pente. Carta da lua. Opa, saíram duas. E carta do sapo. E da casa. A resposta para você é sim. Esse sapo ele representa magia, mas esse pente ele anula essa magia, ele quebra essa magia. Então sim, vejo aí que você foi magiado, que mandaram demanda, mas ó, tá, a espiritualidade vem limpando, te trazendo estabilidade, alegria e felicidade. Então, independente do que você perguntou, a resposta para você é sim, tá? E fizeram magia para você, mas já, ó, já foi limpa, limpo, já, ó, passaram o pente, limpou mesmo. Então, estas foram as previsões para Escorpião outubro. É, Escorpião maravilhoso, né? Um mês maravilhoso para você estar tá aí pela frente. Acho lindo quando tiro essas tiragens maravilhosas. Então, um mês muito, muito positivo, maravilhoso, dinheiro, saúde, espiritualidade, amor, completo, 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 completo. Então, o que você tem que fazer é agradecer, né? Gente, não esquece, deixa aquele joinha pra mim, me segue lá no Instagram, arroba parte da cigana do baralho, e tenha aí um ótimo outubro que você vai ter, viu, Escorpião? Muita paz, muita luz, muito axé na sua vida.